Greetings, dear ones. I'm Cryon, a magnetic service. Saudações, meus queridos. Eu sou Cryon, do serviço magnético. Indeed, the room. De fato, a sala está começando a vibrar de forma mais elevada. Eu falo novamente para aqueles que estão nas cadeiras diante de mim. Esta é a segunda canalização do evento de muitos dias no qual vocês vieram participar. Meu parceiro está cheio de emoções devido ao que está aqui. Nós estamos aliados, até mesmo durante a canalização. É assim que funciona a canalização. O canalizador pode ter se afastado de alguma forma, mas aquilo não pode isolar aquele ser humano do que está no coração e o que é sentido pelo espírito. E ele está consciente que ele precisa continuar fazer o que está fazendo neste momento. Mas há um apreço enorme daqueles que estão nas cadeiras. Há o sentido de honra por aqueles que vieram para uma jornada nestes 4 dias. E a jornada é uma que é diferente para cada um. Mas tantos terão respostas. E haverá descobertas. E a descoberta é sobre o que está aqui que talvez você não sabia. No planeta agora, que você não sabia, os novos paradigmas que estão começando a ocorrer. Novamente, eu falo para aqueles de vocês que estão nas cadeiras, mas também para aqueles de vocês que ouvirão mais tarde. Eu quero falar sobre algo sobre o qual eu não falei desta forma antes. Eu disse a vocês que algo está acontecendo, algo que é novo no planeta e envolve velhas almas primeiro. Alguns o chamaram de um despertar. Este é um caminho genérico de dizer que vocês estão em um lugar onde estão começando a despertar para coisas que não sabiam. É muito mais do que isso. Há algo mais. Nesta nova energia, onde a luz é maior do que a escuridão, as coisas estão começando a surgir, que deveriam ter surgido mesmo numa energia mais escura, mas que não podiam. E elas são pessoais. Cada humano individual, com livre-arbítrio, pode seguir qualquer caminho que quiser, mas acredite em mim, o acástico da velha alma, quando começa a vir à tona, começa a trazer fagulhas. E é isso que eu vou chamar. O início das fagulhas. E esta é uma metáfora para intuição que começa vocês, inicia vocês em um caminho de procurar que vocês não tiveram antes. É uma fagulha porque ela pode dar ignição em algo. Talvez seja a ignição do mecanismo da descoberta, o motor da descoberta. Cada um de vocês, mesmo aquele que talvez nunca tenha estado aqui antes, é uma velha alma. E as fagulhas estão acontecendo. E elas não acontecem com todos ao mesmo tempo. Agora, para aqueles ouvindo mais tarde, isto é para eles também. E haverá aqueles que se relacionarão com isso e aqueles que não, ainda. E vocês se lembrarão desta canalização. Então, o que são as fagulhas? Fagulhas ocorrem com cada velha alma nesta energia, conforme eles permitem que assim seja.
E a permissão acontece com a suavização da crença, com a permissão do acreditar. É interessante. Algumas coisas nunca ocorreram para alguns de vocês e começarão a ocorrer. E é isso que eu quero dizer. E há tantas diferentes categorias de fagulhas, porque há tantos tipos de caminhos diferentes nos quais todos vocês estão. Cada um de vocês tem um desafio para cada um de vocês. E o que eu quero dizer com isso é que você cria o seu próprio caminho, você tem um acástico que é único apenas para você, você o traz para o planeta, aquilo que você deveria trazer, e a fagulha que poderá ser desenvolvida para você é sobre aquelas coisas. Mas, se você pudesse definir a fagulha, seriam aquelas coisas que cutucam você para fazer perguntas, para encontrar informações, talvez até mesmo para vir e sentar-se na cadeira hoje. E começou com uma fagulha que talvez não estivesse lá há algum tempo atrás. Ou não estivesse de forma alguma em uma velha energia. Você pode ter estado na metafísica por muito tempo. E, no entanto, não houve nenhuma fagulha. Não como esta. Não como hoje. Não como agora. E você poderia dizer, bem, quem recebe a fagulha? Qualquer velha alma que esteja pronta. Ela vem lentamente, com a intuição, com uma permissão, uma suavização, como eu digo, de talvez ideias prévias que foram estabelecidas em sua mente, em sua percepção. Querido ser humano, o que é que você pensa que não pode mudar ou que não deveria mudar? Que regra é essa? Mesmo aquilo na metafísica, que regra faz com que você venha, que fica grudado em você e diz, é assim que as coisas funcionam? Se você ainda tem isso, você não está dando uma permissão para mudança, não é? E se tudo que você aprendeu começasse a mudar um pouco? E você poderia dizer, bem, por que isso aconteceria? Se é algo que é nova era, ela se ancoraria, não mudaria nada. E é sobre isso que eu quero falar com relação ao novo paradigma. Há aqueles que se consideram meditadores e curadores, canalizadores, que trabalham na luz, que acreditam que nesta nova energia, tudo o que vocês aprenderam agora será realçado. E que as ferramentas que vocês têm usado, a forma como vocês têm usado, agora serão realçadas. Agora, isso faria total e completo sentido se não fosse pelo fato de que as ferramentas são ferramentas na velha energia. E se houvesse novas ferramentas? E o que isso significa, falando de forma clara? E se houvesse formas diferentes de cura, formas diferentes de meditar? E se houvesse uma nova frequência para sintonizar-se, que é um paradigma diferente, que realça você e tudo o que você é? Há tantas velhas almas frustradas aplicando métodos de velha energia da nova era em uma nova energia da nova era. E, finalmente, as velhas ferramentas já não estão mais funcionando. E, portanto, a fagulha que iria, então, guiar você para a nova ferramenta não acontecerá até que você diga para si mesmo, eu permito uma mudança de paradigma com relação ao que eu pensava ser permanente para que não seja permanente. A forma como eu curo, a forma como eu entro em meditação, o que eu pensava que sabia a respeito de energia, eu então irei suspender e permitirei novas coisas chegarem, como uma fagulha. Uma fagulha que abrirá você naquilo que você faz para todas as novas ferramentas. Mas há algumas fagulhas genéricas que estão começando a ocorrer
com as velhas almas, não a respeito do que elas estão fazendo em termos de modalidade de cura ou o que estão fazendo em modalidades esotéricas da nova era, mas com relação à vida, simplesmente à vida. E tem a ver com percepção. A fagulha do controle. Alguns de vocês estão começando a ter revelações que estão fora da caixa de qualquer coisa que você imaginou. E um dos maiores pode soar simples, mas não é. Não para um ser humano da velha energia. A fagulha do controle, quando você chega à percepção, quase por si mesmo, sem ninguém dizer nada, que diz: oh meu Deus, eu agora compreendo que eu podia controlar minha vida. Eu posso controlá-la. Não tem nada a ver com aqueles que estão ao meu redor, que eu penso que estão no controle. Não tem nada a ver com o paradigma sobre o qual eu pensava quando se trata de relacionamentos e quando se trata de vocação e regras disso e daquilo e quem diz para fazer o que e quando. E a fagulha que é tão magnífica que diz: eu posso controlar tudo o que sou eu. E eu não preciso de uma autoridade para dizer sim ou não. Eu posso ir para onde eu quiser e saber que onde quer que eu vá, intuitivamente, estará correto. E eu não preciso perguntar por aí. Eu posso controlar minha vida, minhas decisões, o que eu faço. Eu posso iniciar novamente se eu quiser. Meus queridos, esta é uma fagulha principal e fala sobre você estar consciente de criar uma realidade que é total e completamente sua. E há aqueles que dirão: bem, eu tive a fagulha, mas uau, há tanto medo, porque isso não está lá, ou aquilo não está lá, ou porque essas não são as regras, ou isto ou aquilo. Quando você tem a fagulha do controle, você também aprenderá que a intuição e a sincronicidade estão às suas costas agora. Você encontrará pessoas que precisa encontrar, talvez elas estejam aqui nesta sala, que têm respostas para você que você não tinha antes, sobre como você pode controlar as coisas que você não pensava que podia controlar. Movendo-se talvez para uma diferente área ou um diferente trabalho, um que você não pensava que podia fazer antes porque as coisas simplesmente não tinham se alinhado ainda. Mas agora elas se alinharão. Você não teria a fagulha do controle e o pensamento de que poderia fazer isso a menos que houvesse um plano. Eu já disse várias vezes, e você deveria ouvir isso novamente: você não sabe o que você não sabe. E o que você não sabe é magnífico e tem a ver com as coisas que vêm juntamente, que você precisa e que oferecem aquilo que você precisa quando você precisa. Uma confluência de energia que suaviza as coisas para você e vai contra tudo que foi ensinado a você sobre como as coisas funcionam. A fagulha do controle. Oh, há tantos. Eu começo com essa porque há tantos que sentem que não estão no controle e que eles não podem mover-se adiante ou para trás ou qualquer coisa. Eles simplesmente estão em uma caixa e é dito a eles o que fazer pela cultura, por aqueles que estão ao seu redor, por aqueles membros da família que são mais fortes ou organizações espirituais que são fortes. E de repente há a compreensão da liberdade, do ahá. Oh meu Deus, eu sou livre. Eu posso controlar quem eu sou, onde eu estou, o que eu faço, sem medo do futuro. Este é um grande passo. E a propósito, alguns de vocês nas cadeiras precisavam ouvir isto esta noite. Perceba, eu sei quem está aqui. E portanto, vamos deixar essa fagulha refletir quem está aqui e continuaremos.
outra fagulha que vai de encontro de tudo que foi ensinado a você. Ela chega com um bang, uma intuição, um flash. Oh, meu Deus! Eu posso muito bem ser capaz de desacelerar ou parar o envelhecimento de meu corpo. Você está ouvindo? Alguém aqui precisava ouvir isto? O corpo envelhece porque a percepção diz que deveria. E o cérebro está projetado para então cooperar com a percepção. Ele envelhece porque é a química que conta os dias. Você sabia disto? Literalmente, ciclos de tempo que contam os dias. E a percepção é: aqui está o quanto tempo você deveria viver. Um DNA que funciona em 33% ou menos não é tão eficiente em rejuvenescimento quanto um DNA que tem 40% ou mais. E portanto, até mesmo para a pessoa da nova era que sabe disto, ele dirá: ah, que pena, eu estou paralisado em 33. Ei, oh meu Deus, eu estou no controle. E se você estiver no controle de 44? E se você pudesse dizer para sua própria estrutura celular e para seu cérebro e todas as coisas que se ajoelham diante do chefe, você, nós operaremos de forma diferente de agora em diante. Nós não contaremos os dias. Nós veremos o 44 ao invés de 33, uma eficiência que desacelerará nosso envelhecimento, e eu proclamo isso porque eu sou o chefe de mim. Percebe? Oh, meu Deus! Estou no controle. Eu posso controlar meu envelhecimento? E há aqueles que ouvirão a isso dirão: não é engraçado isto? Quem já pensou sobre algo assim? É a fagulha que diz que você pode fazer. E há centenas, se não milhares, que estão fazendo. E a forma como você sabe disto é porque, conforme vocês começam a projetar uma nova percepção de que vocês não envelhecem, de que não há idade associada a você, e quando as pessoas perguntarem qual sua idade, você diz: sim. Vá adiante, pegue isso de Cryon e não escrevam isso a menos que haja um formulário que exige. E então, quando houver, cubra isso rapidamente e diga: apague, apague, apague. Porque isso simplesmente realça uma percepção de velha energia de qual a idade você deveria ter e quando você supostamente deveria começar a perder energia. Então, quando você deveria ter isso acontecendo ou aquilo? E então, se você observar o bastante do seu noticiário, isso é dito a você frequentemente, o que acontece em determinada idade. Porque você não para de ficar assistindo a isso. Meus queridos, vocês podem parar o processo de envelhecimento como vocês o conhecem hoje em seu corpo. E haverá alguns de vocês que receberão essa fagulha. Oh, meu Deus! Tudo que eu preciso fazer é conversar com minha própria estrutura celular, porque ela ouve a consciência. Vire a página comigo. Cryon, 1993. Fale com suas células. Comece a falar com suas células. Muito poucos estão fazendo isso porque vocês olham para o seu corpo e simplesmente esperam que funcione. Vocês nunca veem isso como você. Alie-se com ele e torne-se um, e compreenda de que você é o chefe de todos os processos dentro de você. Você parabeniza ele, seu corpo, quando funciona. Você trabalha com ele quando houver desafio. Você trata a sua estrutura celular como se tratasse uma criança. Então você está no controle, no comando. Você afirma quem você é, o que está acontecendo e o que elas devem fazer.
Quando seu dedão dói, você não diz meu dedão dói. Eu dou lá no meu dedão. Você começa uma mudança de paradigma, que é uma percepção de quem você é. Uma célula. Você é o chefe. 1993. E aqui estamos nós novamente em uma nova energia, onde está ocorrendo a você por si mesmo. E deixe-me dizer sobre como a fagulha funciona. Você não recebe uma fagulha de intuição que conversa com você a menos que você possa fazer. Então significa que você veio para o lugar onde você trabalhou consigo mesmo, apagou os medos, e você está de pé em um precipício dizendo o que há agora. E você começa a receber fagulhas, mais do que uma. Oh meu Deus, estou no controle. Oh meu Deus, eu posso controlar meu envelhecimento, eu posso pará-lo. Eu posso realmente desacelerá-lo. Este sempre foi o caso para um ser humano, porque a consciência é soberana. Não há maior poder no planeta do que a consciência da humanidade. Não há maior poder dentro de você do que uma consciência elevada, que literalmente conversa consigo mesma em sua própria estrutura celular em seu corpo e que dá a ele os comandos que precisam para viver dia a dia. Não tema a sua estrutura celular, se torne um com ela. Há aqueles na cadeira aqui que precisavam ouvir isto. Fagulha. Cryon, estou muito, muito cansado daquilo que eu acredito que eu tenho, que é o karma. Porque eu vejo isso em toda parte, parece ser atraído para mim, certos tipos de coisas acontecem. Está em minha família, está em mim. Eu não quero isso. E aqui está a novidade. Uma fagulha. 1993. Você pode deixar o seu karma. Nesta nova energia, isso ocorrerá a você. Aqueles que nunca leram o livro em 1993, que talvez estavam apenas se alinhando com todas essas novas coisas. E você recebe isso por si mesmo. Eu posso deixar o meu karma. Você tem controle sobre este tipo de coisas energéticas que estão imbuídas em seu akáshico e que são carregadas com você. Elas são antigas, elas são reais. E você sabe o que aconteceria se você deixasse o seu akáshico. O karma que vem do seu akáshico. O que aconteceria se você o deixasse? A primeira coisa é que você seria diferente. Você seria diferente para sua família, que tem o karma, que é parte daquilo que você não gosta. E nisto, você poderia ter já visto que eles não estão necessariamente empolgados em ver muito você, porque você parou de jogar o jogo. E eles girarão em drama, e você não. Eles irão fazer o que eles fazem, que é kármico. E você não fará. E as coisas que costumavam acontecer com você estão agora começando a serem deixadas. E as coisas que são tudo parte de quem você costumava ser começam a ir embora. Esta é a fagulha de deixar o seu karma. E o que ela faz é abrir portas para você. Portas que você nunca pensou que até mesmo estivessem lá, porque o karma escravizava você. A percepção de que havia uma energia que estava sobre você, que controlava você. Oh meu Deus! Eu posso controlar as coisas em minha própria vida? O karma? Deixe-o completamente. Haverá aqueles em terras antigas e os antigos das terras antigas que ensinaram isso por séculos, que poderão ouvir isso e dirão: mas não é assim que as coisas funcionam. Eu gostaria de dizer a eles e a você
para testar isso por si mesmo. Só porque tem estado aí por séculos, não significa que agora, num novo paradigma, numa nova energia, isso precisa continuar a existir. Isto era uma velha energia para colocar você em lugares que fazia com que você trabalhasse quebra-cabeças. E agora, de repente, você está livre dos quebra-cabeças. E os parâmetros são diferentes, os paradigmas são diferentes, as ferramentas estão mudando e, oh meu Deus, eu posso controlar minha própria realidade. Karma, deixe. E então há aqueles que dizem, tudo bem, estou pronto, uau, eu quero fazê-lo, como eu faço? E eu direi novamente, por que você não deixa o seu karma? E você diria, bem, mas precisa haver um processo, sim, é chamado, deixe o seu karma. É o seu próprio processo. Ele é auto-evidente. Querido eu superior, querido corpo no qual estou, todas as células, eu daqui por diante deixo o meu karma. E tudo que é ao redor, ao seu redor, diz, ok. E tudo que você precisa fazer é dizer a palavra. Sabia disso? E o motivo é porque você é o chefe. E mesmo coisas que aqueles dirão a você, ah, mas aquelas são as regras do registro akáshico. E você diz, sim, elas são, e eu estou no controle delas. Esta é a diferença. Oh, meu Deus, estou no controle da minha própria realidade. Uau. Cry, estou cansado de sofrer. Parece que é isso que eu faço. Oh, meu Deus! Você sabia que você pode parar de sofrer? Número um, não é para isso que você foi criado. Eu quero deixar isso bem claro. Tão claro quanto eu puder. Deus, o Espírito, a fonte criativa, qualquer nome que você queira dar àquilo que é a fonte criativa, que está dentro de você, não colocou você aqui para sofrer. Ponto. Para você mesmo, para os outros ou uma divindade. Não é assim que o amor de Deus funciona. Jamais. E os humanos que dirão que você precisa sofrer um pouco para poder ganhar um favor com Deus estão em um paradigma que eles aprenderam de seus pais e que eles aprenderam dos pais deles e simplesmente aceitaram aquilo porque é algo bom. Use bom senso espiritual. Deus é amor. Ele não colocaria você aqui neste planeta para sofrer. Então, número um, é feito pelo homem. Não vem de Deus. E se você estiver sofrendo, é um paradigma que seu cérebro aceitou. E a percepção que você tem tido, entregue para você pelas eras, é de que você precisa sofrer um pouco. Por que você não deixa isso agora? Estou falando para alguém que está aqui na sala. Por que você não deixa isso? Não há nenhum motivo para criar um sofrimento de velha energia, de forma alguma, para você mover-se adiante como uma velha alma. Deixe este dia ser aquele onde você se dá conta disso e a fagulha está lá. Ah, nada de sofrimento para mim. E deixe sua intuição dizer isso a você. Peça. Está correto que nós deveríamos sofrer? Cara, não. E o eu superior dirá a você, e nada dirá. Tudo o que é dirá a você. Isso vem de uma velha energia. Não de Deus. Então como eu faço? Qual é o processo? Pare de sofrer. Querida Inata, querido eu superior, querida qualquer energia que seja ao meu redor agora, eu faço uma proclamação de que desse ponto em diante sofrimento será substituído com alegria e o que foi não será mais. E as coisas que me levaram a sofrimento, isso é kármico, isso se foi porque eu deixei meu karma. Perceba, oh meu Deus, eu estou no controle. Há mais. Você percebe como você está reformatando os paradigmas
da espiritualidade ela mesma em você. Você está se aproximando de uma fonte que sempre foi puro amor. E se qualquer um der a você regras sobre a fonte, que diz que você precisa fazer um voto, sofrer, adorar, eu direi, isto vem dos homens. Mas agora, nesta nova luz, a fagulha dirá isto a você, mesmo sem esta canalização. E você começará a vê-la. Eu não preciso seguir este caminho. E que tal despertar a cada manhã com as mesmas questões que você pode ter hoje, agora? E a primeira coisa que você sentirá não é ansiedade ou sofrimento ou medo ou preocupação, mas alegria. E a alegria leva você então para afirmações que este dia esteja cheio de soluções. Neste dia eu resolverei problemas para os quais eu não tinha habilidade de resolver ontem, porque as coisas ocorrerão que não ocorreram ontem, porque eu espero que elas aconteçam. Perceba, eu estou no controle da minha própria realidade. E a propósito, eu não tenho mais nenhum karma que criaram coisas ruins. A propósito, as fagulhas estão começando a ocorrer nas vidas de velhas almas, por si mesmas, sem um guru, sem um canal, sem instruções, sendo auto-evidentes, porque vocês estão começando a operar mais próximos de Deus. Alguns de vocês estão sentindo, e é por isso que vocês estão nas cadeiras. É por isso que você veio a este encontro. Por que você veio aqui? Porque você sabia que algo estava ocorrendo. Você sentiu. Houve uma fagulha empurrando você adiante, dizendo: e se eu for maior do que foi me dito? E se outras coisas estiverem acontecendo? E se eu estiver no controle? Alguns dirão: bem, isso é blasfêmia. Você não deve estar no controle. Deus é quem deve estar no controle. Bem, deixe-me dizer a você: dentro de você está Deus. Você está começando a compreender quem está no controle? Ambos estão, porque o eu superior te dá as fagulhas e dá a você a permissão e dá a você a consciência para começar a mudar uma realidade. E aqueles que dizem que apenas Deus pode fazer isso, e eu concordo, e eu direi: e é por isso que você é Deus. Isto para muitos é uma blasfêmia, e hoje na nova energia será o mantra comum das velhas almas. Dentro de mim está uma parte do Criador que é eterna, e é esta que eu sigo. Eu não sigo uma doutrina, um livro de qualquer tipo, mesmo um da nova era, nem mesmo de Cryon. Eu sigo Deus dentro de mim. E isto é puro. E tudo que eu tenho, eu controlo com a intenção de ouvir aquela voz e ser aquela coisa que eu sei que está alinhada com a fonte criativa, que está em mim e conversa comigo. E é por isso que eu não envelhecerei muito mais, porque eu deixei meu karma e eu estou no controle. Eu finalizarei com uma última: a fagulha da revelação da família. Há aqueles nesta sala que já sabem o que estou prestes a dizer, e eu quero dizer isso para aqueles que estão ouvindo fora desta sala. Sua família biológica é maravilhosa. E para alguns de vocês, vocês tiveram boas famílias e outros tiveram famílias disfuncionais e desafiadoras. Mas a família espiritual é pura e para sempre, e pode não estar na sua família biológica. Eu quero que você levante-se e encontre-a, porque mudará sua vida, suavizará as coisas, criará benevolência e o seu controle de sua própria vida, porque de repente você terá a família que sabe, conhece você, te ama e também segue a fonte criativa dentro deles também. E você poderá olhar para aquele membro da família e ver Deus neles e reconhecer isso em você. Esta é a família. E se você tiver sorte o bastante para ter isto dentro da sua família biológica, você é tão afortunado. Isso não é um acaso, pois eles foram trazidos aqui para isto.
de forma que eles pudessem saber que sua mãe ou seu pai ou sua irmã tem algo, e eles seriam motivados a ir encontrar isso em você. E então lá eles estariam compreendendo do que estou falando agora. É belo, mas é incomum. E o motivo é porque velhas almas não vêm necessariamente com velhas almas. Eles vêm por todo o planeta, espalhados por aí, de forma que eles possam literalmente sair das situações nas quais estavam, serem forçados a criar sua própria luz com as fagulhas que estou falando, encontrar a família e, portanto, mover as coisas ao redor, ao invés de sentar em um lugar e simplesmente curtir a luz. Isso começa a fazer sentido sobre o que aconteceu em sua vida? Você foi movido por aí. Você teve alguns desafios e foi empurrado e puxado de formas que eram inesperadas. Ó, farol que você é, você percebe algo acontecendo agora que é diferente? Isso começará a se estabilizar. Porque agora é a época de assumir o seu poder. Você pode ter sentido-se sendo empurrado e puxado pela velha energia, e você foi. Era difícil vencer em uma velha energia, e você sobreviveu. Mas hoje, com esta nova luz que é causada desde 2012, que foi causada literalmente por você elevando-se para cima de uma velha consciência, nesta nova energia, você está começando a assumir o controle da luz. De forma que tudo que você fizer não será mais algo que será confrontado por aquilo que é uma consciência mais baixa. Alguns de vocês estão começando a ver isto? Menos oposição a uma forte luz que você tem. Não alguém que é raivoso ou poderoso de uma forma que é forçado, mas alguém que tem tanta compaixão e amor que corta como uma faca através da velha energia e a velha consciência. E aqueles que apresentam a escuridão saem do seu caminho, porque eles podem ver quem você é. Nós demos a vocês tanta informação no passado sobre como isso funciona. Finalmente direi isto a vocês. Eu reconheço a energia xamânica na sala, e ela está em todos vocês. E há algo que vem com isto, meus queridos. Há uma percepção da velha energia que está em seu karma, que está grudado na rocha. E conforme você começa a despertar com a luz, nesta nova energia, os sinos começam a tocar. E aqueles sinos, é nisso que eu quero que vocês se concentrem em neutralizar hoje. Esses sinos acontecem que disse, isso não funcionou da última vez. Porque se você foi um xamã da última vez, provavelmente você teve uma vida curta. Você era diferente. Você estava só, a propósito. Energia xamânica não cria parcerias. Você vive nas extremidades da vila. Eles apenas procuram você quando precisam de cura. E então, se algo acontece de errado com o clima, você é o culpado. E então eles procuraram outro xamã. Não funciona muito bem, não é? Em uma velha energia despertar para a magia da cura, da intuição, de saber de coisas que eles não sabem, de tentar ajudar e, ao contrário, ser queimado por isso. E todos vocês carregam, em algum nível, medo da iluminação. Nós já falamos sobre isso antes, mas agora nós dizemos, já é tempo de neutralizar isso, porque vocês não moverão adiante muito rápido. E as fagulhas, bem, não haverá muitas. Até que você compreenda que isso aconteceu naquela época, e agora é diferente. E portanto, quando aquele sentimento começar a ocorrer, observe seu sonho, porque os sonhos tentarão colocar você para baixo com relação a isto. Os sonhos serão escuros, e eles se colocarão no caminho disto, e eles não farão sentido, mas você despertará com o resíduo de um sonho, e você poderá literalmente pensar: talvez isso seja porque eu estou começando a caminhar para a luz, talvez eu não devesse fazer isso.
Há pedaços e partes de você que você carrega que tentarão impedir você de se ferir. Isto é simplesmente sobrevivência, de espiritualmente ferir a si mesmo. Mas não é assim que é hoje em dia. Então, reconheça isso pelo que ele é. E chame-o. Cryon, como eu posso fazer isto? Querido Akáshico, querido Eu Superior, querida Inata, querida estrutura corporal, cada célula do meu corpo, ouçam. Não há medo de iluminação em mim, porque agora eu estou em uma energia que me apoia ao invés de uma que é contra mim. Portanto, o medo pertence à velha energia, não a esta energia. Eu estou livre disto. Estou pronto para mover-me adiante, acender minha luz com a fagulha que eu sei. Uau! Eu posso controlar tudo com relação a mim. É a minha vez. Por que você não descobre isso em tantas áreas, pedaço por pedaço? Não apenas nesta série de encontros, mas conforme você move-se adiante na vida, agora, está diferente do que qualquer um disse a você que poderia ser. Velhas regras já não se aplicam mais, de forma alguma. Eu quero que você analise o que isso pode significar em sua vida agora. E como isso pode libertar você das coisas que atualmente escravizam você. Eu sei quem está aqui. Deixe o processo da autodescoberta começar. Isto é bastante por agora. Tenha uma boa fagulha. E assim é. Sim é. Sim é. Sim é. Sim é. Sim é.